Bem-vinda, bem-vindo na TV das Bênçãos do Pai, sábado de manhã, Receita do Padre, à beira do fogão a lenha, ao redor de uma mesa abençoada, aqui para preparar bem o seu domingo, dia do Senhor. Hoje, muita surpresa, muita coisa boa vai te animar a viver este fim de semana com um monte de alternativa para dar sabor ao seu domingo. Antes de começar, te explicar o que vem, vamos falar com o Pai Eterno e rezar com Ele. Pai Eterno, obrigado, bendito seja o nome do Senhor, porque nesses dias em que celebramos a ressurreição de Jesus, a vida nova que brotou dEle, nós todos somos tocados, transformados por sua ressurreição. Bendito seja o Senhor, porque por Jesus ressuscitado, a morte foi vencida, o pecado foi vencido e a vida transborda aqui, na cidade, no campo e em todo quanto é canto do mundo, tem uma mulher e um homem fazendo o bem, trabalhando para o mundo ser melhor. Você, que participa conosco, colabora conosco, ajuda-nos nesse projeto, também bendito seja o Pai Eterno por você, por sua vida. Olha só, pensa num trem bom, é planejar uma receita para você como esta aqui. Esta semana nós temos uma surpresa enorme aqui na TV das Bênçãos do Pai. Começou o reality Soborô. Hoje nós vamos fazer esta receita e já os ingredientes para você se surpreender com a alternativa. O primeiro, que nesta semana deixou a competição, vai aparecer aqui e vai dizer para você que é possível aproveitar da nossa receita, dos ingredientes que vamos usar, fazer um prato todo novo, todo saboroso. Aguarde, acompanhe aí e você pegue papel e caneta para anotar essa surpresa. Vamos fazer para você uma suã de boi ou de vaca, uma suã bovina, que em algumas regiões do Brasil se chama acém com osso ou acém sem osso. Aqui em Goiás tem alguns mercados que a gente vai comprar suã, dependendo do vendedor, se ele é de certas partes do Brasil, ele diz, sei que é isso não. Se é de alguma parte do Nordeste, diz, sei que é isso não. Em outros lugares você pede acém, se for um goiano vai dizer assim, você está falando de quê? Suã e acém, para nós, aqui está virando a mesma coisa, combinado? Com osso e sem osso, para você ver a possibilidade da gente dar uma saboreada neste sábado e no domingo, dia do Senhor. Os ingredientes são, olha só, para cada quilo de acém, você vai colocar uma média de 2 cabeças de cebola, você vai colocar o caldo de 1 limão, vai colocar, daqui um pouco a gente vai preparar, para cada quilo, eu estou considerando os ossos, rateando aqui vai dar 4 quilos, porque tem o osso e nós vamos temperar a carne, não é? Então, para cada quilo de carne, a média de 1 tomate, caldo do limão e o resto é invencionice do padre, é criatividade ou extravagância mesmo, porque cozinha tem que ser aventura. Bora lá? E a gente começa assim. Olha só. Uma coisa é o tempero aqui, mas uma outra, eu quero um óleo sem sal, aromatizado, para dar uma selada na carne. Então, olha aqui. Coentro, mais ou menos 2 colheres de coentro, 2 colheres de pimenta do reino de Santa Cruz, páprica, uns 8 cravos da Índia, ervas finas e açafrão. Aqui tem, sabe o quê? Gordura, que tem banha de porco, isso mesmo. Eu vou arriscar fazer uma cena bem maluca aqui,
Se espirrar demais e o padre lambuzar todinho, não tem problema não. Combinado? Daqui um pouquinho você vai ver como é que vai ficar. Vou te mostrar. Esse procedimento aqui é para uma etapa muito importante da nossa receita, que daqui um pouco, deixando aqui, já vou colocar, só para você ver como fica. Olha. Isso aqui tá um cheiro muito bom, para a gente não correr o risco de ficar uma colher, mais ou menos, de sal, ok? Como é tempero, né? Não vamos ter remorso de... Essa maquininha aqui ajuda demais, eu gosto demais dela. Ela ajuda a preparar uma quantidade enorme de temperos e ela liberta a gente da opressão de comprar aqueles temperos prontos, que na maioria das vezes são um veneno para a saúde nossa. Faça um esforço para não contar com aquilo não, ok? Agora, nós vamos selar essa carne nessa chapa e colocar lá. Mas eu preciso de um tempero com um pouquinho mais de líquido e água para que no fundo da panela possa formar uma barrela daquelas mais bonitas que você vai ver daqui um pouco, que possibilita você usar esse tempero depois para um monte de possibilidade. Então, pera ou maçã, eu gosto, maçã também fica bom. Vou tirar isso aqui. Já está higienizado, viu? Não está direto da feira assim usando, não. Já limpamos, a equipe aqui chega de madrugada. Nós estamos na fazendinha, o quintal do Convento dos Padres Redentoristas. E nos vizinhos aqui tem cachorro, papagaio, galinha, tem gato, tem um monte de bicho curtindo com a gente e dividindo esse espaço. Se você escutar o barulho, não se espante não, vá convivendo com a natureza. Se você vive aí num ambiente fora da natureza, vá convivendo bem com essa beleza que nos envolve aqui. Limpar a mão. Vamos colocar, ficar mais ou menos para ajudar na triturada. Isso aqui é a base do molho que nós vamos pôr na carne. Copo de óleo. Óleo de gergelim torrado. Vai dar uma aromatizada muito curiosa nessa carne. Como nós vamos fazer uma receita da nossa programação desta semana, o reality Soborô, eu não vou colocar muita pimenta, porque quem vai te dar uma surpresa daqui um pouco precisa ter a liberdade de acrescentar o tempero que ele quiser. Então vamos colocar somente 4 pimentas, porque depois o segundo prato vai precisar de deixar o nosso competidor dessa semana, que participou lá. Vou fazer uma bagunçazinha aqui. Alho com casca e tudo. Não tenha medo, pode fazer isso. Essa maquininha aqui tritura tudo. E a fibra que ficar, fibra é muito boa. Quando tem esse toquinho no fundo aqui, você vai sentindo com a mão, você tira. Ok? Uma média boa. Para cada quilo de carne, uma colher de sal. Na bistunta. Sabe o que é bistunta? Aqui em Goiás, as cozinheiras
na roça usam muito essa expressão. Dona Maria, que receita? Como é que é a receita? Me ensina. Ela fala: ah, menina, é na bistunta. Essa parte líquida, uma coisa muito boa que eu quero. Eu fiz esses dias essa mesma receita para os cobaias, os meus amigos padres. Eles dizem assim: não deixe de fazer essa receita lá. Algumas folhas de laranja, essa aqui é de mexeriquinha fuxiqueira. Sabe aquela laranjinha que você come com casca e tudo? Ela pode ser colocada também com casca e tudo. Duas. Uma vem para cá. Tritura. Que vai dar um sabor bom também. Pronto. Feito isso aqui, eu vou organizar, porque esse tempero maravilhoso aqui, eu vou depois despejá-lo. Olha aqui o que virou a casca do alho, ó, virou um bagacinho. A hora que fritar e cozinhar ali, foi embora. Não preocupa não. Uma recomendação boa: panela de pressão, olha a altura dessa panela aqui para chapa. Então, panela de pressão no fogão a lenha precisa ter um pouco mais de segurança. Essa aqui tem esse recurso para não deixar o alimento ficar lá no fundo e garante a formação de um creme lá no fundo. Esses dias eu deixei queimar, não ficou legal não. Então é bom pôr um pouco de água, porque o trem tá bruto. Põe essa cebola sem remorso, porque esse creme que vai virar lá embaixo, você vai ver que pode ser um tipo de molho madeira maravilhoso. Agora é isso aqui, ó. Ave Maria, que é isso, minha gente. Que é isso, minha gente. É isso aqui mesmo, ok? Essa selada, ela é muito importante. Tem uns camaradas aqui na equipe de produção que, se deixar, já faz um tira-gosto disso aqui. Duvida? Ó. Concorda? Você não tem noção do aroma, do cheiro que tá isso aqui. Tem mais aroma. O cheiro tá bom demais. Essa variedade de... Se tá assim, esfriou um pouco, mudou o barulho, joga um óleo aqui, reage fogo, reage povo, prepare para a festa do Divino Pai Eterno esse ano, presencial. O corona tá indo embora, vamos vencer essa e vamos celebrar com você aqui em Trindade. E você vai ver que coisa maravilhosa é andar pelas ruas de Trindade e sentir os cheiros das comidas extravagantes que os acampados fazem. Isso aqui, minha gente. Olha. A base principal nossa aqui é
a suan bovina, servida com mandioca, acompanhamento comum da comida goiana. Depois, nós vamos fazer uma receita muito bacana com aquilo que nós estamos aprendendo e ensinando você com o nosso reality da TV das Bênçãos do Pai, levando o Brasil e o mundo a conhecer a possibilidade de não desperdiçar, mas também de não ficar comendo comida mal ajambrada, mal preparada, trem delicado, bem feito, carinhosamente preparado. Você vai ver como, se numa almoção de domingo ou num feriadão, juntou muito parente, você planejou e acabou sobrando carne, você vai ver como é que pode ser aproveitada essa carne numa alternativa formidável. Eu estou tão feliz de estar aqui com você, que eu tenho certeza que você pensou agora: não, eu tenho que fazer parte desse projeto. Então liga 3506-9800, 3506-9800, e você já é membro dessa equipe para as bênçãos do Pai Eterno, para todas as bênçãos e para essa bênção aqui também, olha só. Ai, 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 como é bom. Agora, a gente não vai desperdiçar essa sobrinha aqui, né? Derramou aqui em cima. Opa! Trouxe para cá. Também traz essa panela para cá. Vamos aproveitar tudo, minha gente. Pronto. Agora, segura aí, que aqui também tem. Vou colocar um pouquinho de água, porque não quero que ela queime lá no fundo. Ainda tem a água da carne, não é? Veja o que é que virou. Olha só. Isso aqui vai enxugar, vai cozinhar a carne, vai dar sabor à carne, vai enxugar depois e vai virar uma pasta que você vai fazer pequenas quantidades para fazer um macarrão, para fazer uma carne, um tipo de molho madeira, para fazer o que der na teia. Combinado? 20 minutos, 25 minutos, é a hora que cheirar, que eu vou abrir para ver como fica e você acompanha. Suan bovina quase pronta. Daqui a pouco, depois do intervalo, um convidado muito especial. Aguarde aí! Você conhece a loja virtual do Pai Eterno? Lá você encontra muitos produtos de evangelização. Além de ser um espaço de compra seguro, ainda tem formas de pagamento facilitado. Você e sua família podem investir e adquirir produtos e, ao mesmo tempo, colaborar com nossa obra de evangelização. E tudo chega com segurança no conforto da sua casa. Acesse lojapaieterno.com.br ou ligue para nós, 62-3506-9800. Faça parte dessa família de amor.
voltamos com alegria e continuamos com Receita do Padre. Pensa num trem bom que tá isso aqui. Você sabe o quanto é importante a sua colaboração e participação. Para a gente sustentar esse projeto, precisa da sua participação. 62-3506-9800. Anota, decora, memorize, passe para frente. 62-3506-9800 é o contato que você faz, aprende e vai ensinar muita gente a aprender coisas boas. Nossa suã bovina está cozida. Quero que você veja a textura daquela extravagância do caldo. Pode acontecer um acidentezinho de um osso desse pular lá dentro. A gente pega de volta. Olha essa cena, minha gente. Olha isso aqui. No ponto que já está, você já pode aproveitar esse molho para fazer um monte de coisas. Vou deixar agora esse molho apurando aqui, aproveitar o tempo. Vou tampar, porque quero que essa água, que essa carne, desculpe, ela fique macinha e ela tampada vai garantir essa textura. Mas a cremosidade desse molho tá um negócio de doido. Você pode esperá-lo esfriar um pouco, pega copinho descartável, põe lá meio copo, um copo descartável, depois leve para o freezer, para o congelador, congela e você vai ter molho para um monte de alternativa saborosa para surpreender as pessoas quando você quiser aproveitar e inventar uma receita daquelas como nós vamos fazer agora. Olhe só, na TV das Bênçãos do Pai, começamos com um reality, o Soborô, que está um sucesso nas redes, muita gente envolvendo, muita gente participando, e um dos participantes que saiu da competição essa semana chegou aqui. Bem-vindo, Eric. Olá, padre, sua bênção. Deus te abençoe, mãos higienizadas. Bem-vindo, Eric. Obrigado. Vou preparar um prato diferente. Que alegria. Com o que o senhor preparou e com o soborô. Na medida que a gente foi preparando esse prato, alguns pedaços da carne que cozinhou mais antecipadamente, mais depressa, reservei, já colocamos na geladeira para dar aquele tom de uma comida mais guardada, conservada bonitinha na geladeira, higienicamente conservada, e a gente vai mostrar para você como, ao mesmo tempo, essa comida feita na hora, mas também uma comida de geladeira pode virar uma alternativa soborô. O que é soborô? Soborô, na verdade, é reutilização da comida que a pessoa pode ter feito hoje no almoço e na janta ser um prato diferente que ela pode estar preparando com a pessoa da família ali ou os conhecidos, que ela vai até surpreender porque ela nem acredita que pode ser algo diferente com aquilo que ela comeu no almoço. O Eric é goiano. Sou goiano. De Goiânia? Goiânia. Então, o Eric é da cultura, nós aqui em Goiás falamos muito da comida quentada, né? Requentada. Soborô não é a comida requentada ou a comida quentada. Soborô não é abrir a geladeira, pegar tudo que tá lá, misturar e fazer aquele quentadão. Não é isso não. Bora lá, que surpresa você reservou para nós então, Eric? Hoje nós vamos fazer um escondidinho com a carne que sobrou. Bora lá. Com massa de mandioca. Essa maquininha, ela serve para moer, para amassar a mandioca. Muito bom. Já fizemos um teste antecipadamente aqui. Está na textura boa para ser a base. Explica para nós os ingredientes. Aqui nós temos um pouco da manteiga para untar a pana que a gente vai levar ao forno. Requeijão, um pouco de tomate, um cheiro verde para dar um sabor na carne mais. Vamos fazer aqui a preparação. Pegue lá na geladeira então, direto da geladeira para o soborô. Você que está em casa, continue, acompanhe. 62-3506-9800 é o contato para você participar e envolver-se conosco. Olha essa carne. Já está bem fria, está tranquila. Perfeito. Da mandioca.
Vamos por partes. Você vai me dando ordem e eu vou fazendo. Eu vou na máquina? Sim, a gente vai fazer a massa da mandioca virar uma massa para ser a cobertura e a base dela, da parte do escondidinho. Então essa maquininha é importante que o Eric vá me ajudando, me comandando, porque agora você é o chefe, tirando o pauzinho que está no miolo da mandioca e eu vou moendo aqui, né? Sim. Vai na unha mesmo, bora lá. Essa cozinha do padre, ela é bruta, isto. Bora, esse calor aqui, não tenha medo dele não, tá, minha gente? Bora lá, é assim que rende o serviço. Padre, quando o senhor vai moendo a mandioca aqui, eu vou picando a carne. Opa, aqui tem uma tábua. Obrigado. Trabalho em equipe, sobrou é também pegar a gente que tá sobrando na cozinha sem fazer nada e tac, serviço. Como é que foi a sua experiência? Foi bem, nesse reality. Foi interessante, foi bem diferente. Emocionou? Foi bom, muito emocionante. Acho que fiquei um pouco nervoso. Todo mundo, né? Eu acredito que sim. O projeto do Soborô te encantou? Demais. Eu acredito que essa forma de mostrar às pessoas como reutilizar a comida para poder estar fazendo um prato diferente pode ajudar demais. Porque eu acredito que muita gente desperdiça, acha que do que tá sobrou ali vai fazer um mexidão ali. Não come, fica mal. Fica ruim. Eu conheço muita gente que não come comida, falam requentada, uhum, ou esquentada de novo. Então essa é só uma forma de mostrar que é possível fazer um prato diferente com a comida que sobrou e gostoso. Perfeito. O envolvimento da turma, dos competidores, é intenso. Demais. Aquela emoção que a gente assiste, ela é real. Demais. A sua formação, você é jornalista. Eu sou jornalista. Você acha que fé com cuidado de alimentação tem a ver? Demais. É muito importante, acredito nisso. Porque a fé é o alimento para a alma. Não é? Você alimenta a comida para o corpo, elas juntam, faz aquela composição boa que revigora a pessoa. Todos os anos, para você que acompanha aí, todos os anos, no mundo, entre 30, 35, 40% do que se produz dos alimentos no mundo vai pro lixo, né, Eric? É muita coisa, né? É muita coisa. As pessoas acham que não tem noção do tanto que a comida é importante e assim, desperdício não é legal. Qualquer tipo não de desperdício é. Não é legal. Não é. Nós, da roça, a expressão que se usava é desperdiçar comida é pecado. Eu tenho isso comigo. Também? Também é pecado. Lá em casa, a gente terminava de almoçar na roça, estava a peãozada trabalhando na roça, terminava o último, colocava o prato, imediatamente o papai falava, tampa, porque não pode ficar comida exposta assim. Eu aprendi desde pequeno, que quando eu comer, comer o necessário, porque se deixar no prato é desperdício, isso é perfeito, pecado. Perfeito, perfeito. Que legal, você vai aproveitar essa maquininha também para moer. Sim, a gente vai moer a carne que vai ficar junto no escondidinho. Eu imagino que é bom dar uma lavadinha nessa máquina, enquanto Sim. você pica aí eu dou uma limpada nela para não ficar manchado e ficar aquele prato bonito. Máquina lavada. Pronto. Nos comentários nossos aqui na roda de conversa ao redor do fogão, o Eric tá contando que é devota de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Por quê? Isso. Eu nasci de 7 meses, aí quase morri quando eu era criancinha. Aí meus pais fizeram a promessa na época que eu era criancinha para Nossa Senhora, que eu vivesse, e hoje eu tô aqui. Preço bom que Nossa Senhora do Perpétuo Socorro Amém. Pagou pela sua vida intercedendo por você. E você que é devota, devoto do Pai Eterno, também reze suas novenas à Mãe do Perpétuo Socorro. E o Eric vai ensinando a gente. O que, que eu faço agora? Agora, limpo, a gente vai moer a carne. Enquanto o senhor moe a carne, eu vou untando a travessa aqui já. Perfeito. Eric, você, nós esquecemos de falar uma nota importantíssima. Você cuida, você trabalha na FIP, não é? Sim. Na nova FIP, e você cuida de uma parte muito importante lá. O que é que você faz? Eu faço a revisão do conteúdo que vai pro ar. Todo o conteúdo que passa na emissora, parte de texto,
visual. De qualquer programa ou tem programas específicos? De todos os programas, das novenas. Oh, que legal. Oh, de novo, entraram as novenas. Você que é devota, devoto, você fica pensando quantas pessoas se envolvem para produzir esse tanto de material para a gente assistir e participar de casa. Sim. É muito engenhoso o serviço, né, Eric? Demais, é muito importante. Fora que o importante também é levar a evangelização para os nossos devotos. Perfeito. Evangelização, alegria da fé, entretenimento. Sim. Uma boa comida também. E agora, você já tinha feito essa receita com essa maquininha aqui? Não, desse jeito não. Tinha picotado ela sempre com a faca assim, desse jeito. Você é tá sentindo o cheiro que eu tô sentindo dessa carne? Então, demais. Ela tá sendo moída aqui, tá um negócio de doido. A equipe técnica, de vez em quando, a gente escuta uns murmúrios, assim, parece gato no telhado, querendo descer para acabar logo para comer o que tem. Posso aproveitar esse caldinho despejando aqui no meio? Pode, pode, deve. Soborou. Não é requentar. A gente tá criando. É criar um prato novo a partir das sobras. E é um prato novo completamente diferente. Ah, é bom ensinar, porque alguém vai dizer assim, ah, eu queria fazer essa receita, mas aqui em casa não tem essa máquina. Só abrir a geladeira, ver o que sobrou do almoço ou da janta e pensar em algo diferente. Não é? Usar a criatividade, consegue. Não tem uma maquininha dessa pra moer, pô, vai no garfo, né? No garfo, consegue. É mais complicado, mas consegue também. Perfeito. Fora que vai desfiando a carne também, você consegue, que você corta ela pequenininha, vai desfiando ela. Perfeito. Com a faca, você consegue fazer isso. Nossa alegria é enorme ter você aqui na TV das Bênçãos do Pai. Se envolva com essa causa. Deixa eu chegar aqui mais perto. Hoje eu estou aprendendo. E cozinha é isso. Coitado de quem acha que já está pronto e sabe tudo. Cozinha é aventura, é aprender mesmo. E eu estou aprendendo muito com o senhor aqui hoje também. Todos aprendemos muito, sempre. Agora terminar aqui. Mandioca é uma riqueza, né? Demais. Dá pra fazer coisa demais, demais, demais. Esqueci que esse caldo é pra pôr aqui. Aí ficou pronto aí já? Aqui já tá no ponto. Aí agora, você me ajuda aqui a colocar isso pro lado de lá? Ajudo. Vamos lá, deixa eu misturar aqui. Olha, tô imaginando. Fora isso. Tô imaginando, Eric, a quantidade de possibilidade de invencionismo que pode ter. Imagina isso aqui com arroz. Fica um bom. Arroz quentinho, a hora que tira da panela. Agora a gente vai misturar. Perfeito. Quer tomate, que eu vou misturando? Por favor. Cheiro verde. Cheiro verde. Aqui tem salsa e cebolinha. E faltou, eu vou dar uma picotada no queijinho. Uhum. Que é produzido. Nada mais por quem? É, isso aí é uma invencionice das mais corajosas minhas lá na roça. Vai. Você me presta a tábua. Tá bom. Virado do lado de cá. Vou tirando um pouco de coisa daqui para aliviar a nossa mesa. Isto. Eric. Oi. Dá uma experimentada nesse queijo. Nossa, eu tava querendo experimentar aqui, já que o senhor desvalou, né? Das montanhas de Santa Cruz, da vaca gira, da tubarana, da neguinha e da morena. Presta. Nossa. Fiz de casa. Nossa. Sabor muito bom. Pouco sal. Macio, pouco sal. Perfeito. Vai ficar muito bom. É a montanha fria de Santa Cruz. E agora? Agora eu vou pegar o queijo, que eu cortei em pedaços. Vou colocar aqui. Que honra é fazer um queijo e depois vê-lo em cena assim. Nossa. É bom demais. Você que está em casa sabe quantos que trabalham na terra. Eu assisto gente que mora na cidade, São Paulo, Rio de Janeiro, no sul, e faz queijo em casa. Compra leite de caixinha porque prefere ter o seu queijo. Funciona com caixinha? Funciona. Não fica essa finura de sabor. Agora, olha a gordura desse queijo. Você vê a oleosidade dele. Tem, nem é? Tem muita. Maravilhoso. A próxima etapa? A próxima etapa, vou jogar a carne. Você me ajuda? Vamos lá. Ajudo. Vai na unha mesmo. Aqui, ó.
Deixa eu segurar para você. Obrigado. Para aparecer. Ah. Isso. Você que está acompanhando aí, o trem está cheirando. Nossa, absurdo. Tá bom. Absurdo. Muito bom. Absurdo, absurdo, absurdo. Bastante que sobrou. E isso. Aqui. Escondidinho. Escondidinho vai ficar delicioso. Pronto. Terminei aqui. Agora pronto. Eu vou vir. Agora vamos para a próxima. Deixa eu limpar isso. Na próxima etapa, eu vou pegar o requeijão que você separou aqui. Ainda tem requeijão. Então eu vou. Deixa eu segurar isso aqui. Sim. E você vai com essas duas espátulas aí, uma limpando a outra, que vai ficar mais fácil. Obrigado. Na TV das bênçãos do Pai, padre cozinha, prega o evangelho, jornalista, vai para a cozinha também, vai para o reality. No reality tem um padre participando também. Tem um padre, padre Tiago. Missionário. Missionário redentorista. Um irlandês. Semana que vem, nova tem surpresa. A próxima batalha. Ah, é verdade. Você aguardaremos que tá... para ver quem vai ganhar. Deixa eu pegar essa colher aqui. Você que, ajuda, está, você que está em casa, vai... Não pode perder. Que dia é que passa? Próxima quarta-feira. Toda quarta. 9:30 da noite na TV das Bênçãos do Pai. Aguarde. São quantas semanas? São 8 competidores. 8 competidores. Então o primeiro a então são saiu. 8 semanas. Então vocês perfeito. Não podem perder. Perfeito. Fique ligadinho com as próximas batalhas. Vocês vão se surpreender. Aí terminei aqui. Agora... Eu venho com o restante da mandioca. Epa, agora vai. Vai ficar bacana. É. Padre, já que eu tô finalizando aqui, já com a mão higienizada, eu vou fazer como se tivesse em casa. Posso? Mete a lenha. Porque como a parte já finalizando beira aqui... de fogão a lenha, precisa ter decisão corajosa, assim, pra usar. Cozinha tem que ser já isso mesmo. Já vou pegar aqui, já vou fazer perfeito, a parte de cima, aí. Pra poder dar aquela homogeneizada. A gente vem com o queijo, depois a mussarela, no caso. Lá, a receita que você fez foi o quê? Lá no prato que eu cozinhei foi algo bem mais simples, que na hora eu fiquei um pouco nervoso, não consegui inovar muito. Mesmo? Foi. Eu fiz um arroz com piqui, macarrão frito no azeite com feijão. Aí eu misturei os dois, deixei fritar um pouquinho e salada de ovos. Ah, não, mas a competição deixa tenso mesmo, né? Isso aí ninguém... Mas o bacana é a intenção do programa que tem que levar para as pessoas, perfeito, que é possível preparar. Perfeito. Eu acredito que ficou diferente do meu prato. Érico, eu sou vegetariano, mas eu gosto de fazer carne. O prato que você fez... O meu prato tinha mais proteína, muita proteína. Ah, é? Como eu malho muito, aí eu fiz um prato que tinha mais proteína, até eles perceberam isso lá. Foi na proporção da energia que você precisa. Foi. É sempre assim. Agora, do que eu finalizei aqui, eu vou vir com o queijo. Perfeito. Esse aqui pode reservar. Ajuda ali? Ajudo demais da conta. A gente vai finalizar aqui enquanto te entrego. Vou limpar, meu irmão. Então vamos lá. Vai finalizar aqui com a mussarela, que vai dar aquela complementada. Aquela sapecada que fica vai, muito bonita, vai ficar né? bonito isso aqui. E povo de casa, vocês não tem noção do cheiro desse negócio aqui. E é assim. A gente vai organizando. Eric, e aí? Finalizado, forno já ligado anteriormente a 200 graus, uns 30, 40 minutos antes, para dar aquela esquentada. Você me presta a luva para colocar lá? Pego aqui. Forno aberto. Forno aberto. É sempre bom fazer isso primeiro para não correr nenhum risco. Pronto. Vamos levar ao forno. O jornalista cozinheiro com você na TV das Bênçãos do Pai. Show, Eric! Beleza. Segura aí. Vem para cá para você ver o que está virando o nosso molho
da carne. Você vai assustar com o que vai vir. Olha a textura. Isso aqui você come, você bebe no canudinho. Pensa num trem bom. Meu Deus! Na TV das bênçãos do Pai é só alegria. E você participa dessa alegria, se envolve com essa causa, abrace essa causa. Ligue para nós, telefone, entre em contato, venha à Trindade, conheça a TV das bênçãos do Pai, visite-nos, conviva conosco. 62-3506-9800. O Eric também trabalha na TV, trabalha há muito tempo e hoje ele está ensinando a gente a fazer um negócio que está bonito demais ali. Tá bonito, vai ser uma surpresa. Não vai ser? E nós vamos rematando isso aqui. Um vinagrete para temperar essa acelga. Eric, você trabalha na edição também, né? Sim. Já acompanhou de vez em quando as minhas extravagâncias, então não se assuste. Não se assuste com as extravagâncias do padre. É só pedir. Bora lá. Segura essa vasilha para mim do seu lado, que daqui um pouco você vai segurá-la aqui que eu vou servir essa salada nela. Ok. Para ficar bem bonito, para a gente mostrar para esse povo da TV, do Brasil e do mundo, que vale a pena. Pode fazer em casa. Não é? Não vai se arrepender. Segura aqui perto de mim, por favor. Isso. Isso aqui é para enfeitar a mesa. Nós vamos pegar essa reserva aqui. Deixa-me pegar aqui, Eric. Daqui um pouco a gente vai almoçar. Essa que sobrou na gamela vai virar o almoço da turma que está trabalhando. Vale a pena, não vale? Demais, nossa. Pode colocá-la aí. Essa gamela e essas coisas eu vou retirar para a gente organizar esse ambiente tão bonito. Com alegria enorme, enquanto nós gravamos tudo isso aqui hoje, eu acabo de receber uma mensagem de WhatsApp que nasceu a minha sobrinha neta, Luísa, filha da Marcela e do Henrique. Então a gente vai organizando isso aqui. E o Henrique e a Marcela são dois sobrinhos que é bom demais fazer comida para os dois. Você vai ver agora, Eric e o povo lá de casa, o que é que virou isso aqui. Bora lá? Eric, você se aventura bem em fazer pratos de carne? Menos. De carne, não muito. Não? É mais os padrões mesmo. Olha isso aqui, mas hoje fui surpreendido com isso aí. Foi. Na linha Soborou. Eu tenho me esforçado, Eric, para cada semana trazer uma receita que as pessoas possam considerar o preço da... O custo de vida está muito caro, né? Demais, nossa. E essa carne, eu sempre opto, cada vez que eu vou criar uma receita, eu levo em conta primeiro o que eu vou entrar no supermercado e encontrar numa promoção boa. E a suan ou a bisteca suína é sempre uma carne que mais em conta. Essa aqui, com osso, estava R$ 19,00. Olha o cheiro. Olha o nosso molho. Olha o nosso molho. Aquele caldo todinho, minha gente, da carne virou isso aqui. Ixi, eu tô quase na boca. Não é? Então, imagino pessoa de casa. Imagine, né? A TV é um universo fascinante, né? Demais. Então, isso aqui é o resultado daquele molho todo. Você imagina isso aqui com mandioca, com
um arroz branquinho. Vamos colocando essa cebola. Tá bonito ainda. Bonito, né? Beleza se põe à mesa, se põe na política, se põe na poesia, né? Sim. No jornalismo, se põe na fé. Bonito. Esse colorido é para inspirar você que está em casa a desejar inventar coisas. Isso aqui é alho poró e salsa com talo e tudo. O alho com casca e tudo. Fica bom assim. E depois disso tudo vai ver como que a gente pode fazer com o que sobrou disso aí, o prato novo. O prato novo que você vai ver a surpresa agora. Tá bonito. Você vai ver a surpresa agora do que vem a gente organizando essa mesa aqui. E já vamos apresentar para você o Coisa Bela. Vou pôr do lado, porque vou dividir a mesa com você hoje, sem sofrer, tirar a minha sobra do caldo para cá e a gente vai lá ver o que que virou. Tô curioso, Eric. Bora lá? Bora lá. É importantíssimo esse recurso. Demais. Pano, luva, proteção. Deixa eu organizar isso aqui para caber e para você visualizar daí de casa, bem visualizado, o que virou. Uau! Sério? Olha isso aqui. Como dizem os jovens, rensga. Vou até colocar assim, tá melhor assim, eu acho. Perfeito, rapaz, que show! Soborou na TV das... Bem gostoso. Na TV das bênçãos do pai, virou isso aqui. E ainda pode fazer um capricho? Sim, ainda tem um detalhe que eu reservei aqui para estar colocando por cima. Falando um queijinho, aproveitar. Pode que tá bem quente. Devagarinho para a gente caprichar na cena que o povo está em casa. Bem devagar, isso. Porque quem está lá em casa fica curioso demais com isso aqui. E eu fico numa alegria, porque esse queijo eu faço no meu dia de folga, trago para Goiânia, da roça. E fico em casa todo dia, depois do café da manhã, lavo esse queijo, ponho para enxugar, dou um banho de salmoura e vou curtindo, curando. E virou essa coisa maluca de boa. Delícia. Show! Bora lá mostrar como é que ficou? Vamos empratar aqui. Vamos. Enquanto isso, o senhor corta para mim? Posso dar um ID mais da conta? Quando o senhor corta aí, convidar todo mundo, agradecer a torcida que teve por mim. Muito obrigado, você devoto, aos meus familiares, pessoal da Nova FIP que torceu por mim. Todo mundo, muito obrigado. Uma pena não deu, mas continue ligado toda quarta-feira, 9h30, pela TV Pai Eterno, TV das Bênçãos do Pai. Terá uma nova batalha, você não pode perder. Soborou. Fique ligado. Nasceu um jornalista cozinheiro e você que está em casa vai continuar. Posso arriscar aqui? Pode. Bora, ah, lá. Meu Deus. Não, preocupa não. Ó. Nossa, Eric, que coisa. Sério? Pode experimentar alguma coisinha? Cortamos. Pode, deve, porque tá bonito demais. Show. Além de bonito, vai estar soborô. Soborô. Soboroso. É isso aí, minha gente. Não é um quentado. É um mimo. É um capricho. Você disse que oferece para quem torceu para você, não é? Isso. Fica para o pessoal que torceu para mim. Não deu lá e hoje eu consegui fazer algo diferente para vocês aqui. Vamos agora ver o que virou a minha carne aqui. Também eu quero fazer o meu prato. Eu tô curioso para mim para saber como é que ficou o prato, mas tenho certeza que ficou delicioso. Epa, tenho certeza bonito, tá muito bonito. Tenho certeza que o povo de casa ficou muito feliz em ter você aqui. Se eu tô com água na boca, o povo de casa tá mais ainda. Amém. E é assim. Essa... Não fica acanhado, você de casa tente também. Não é?
Vale a pena, fala qual a verdade. É o problema? Qual é o problema? Isso aqui vai um pouco no dedo. Qual é o problema de aventurar-se, Neric? Não tem nenhum, não. É bom. Arrisque-se. Ouse. Sabe que eu sou muito goiano e eu gosto de servir prato completo, assim, arroz, feijão, ainda que seja só um pouquinho, pouquinho. Assim ficamos nós aqui. Você aí, eu agradeço imensamente a você que acompanha, participa, vive conosco a TV das Bênçãos do Pai. Show! Obrigado. Prazer. Competição é assim, a gente entra nela e ganha participando. Demais. Só por participar já é vitória. Participar já é uma vitória. Não tem derrota, não. Não há derrota, sobretudo quando a competição é para fazer ativar no coração nosso a vontade de não desperdiçar nada, nem de comida, nem de amor, nem de afeto, nem de tempo, nem de paciência, nem nada. Lembrar do amor ao próximo sempre. Esse é o centro da nossa razão na evangelização. Ficamos aqui com você, com essa mesa farturenta. Amém. Amém. Obrigado, Eric. Obrigado você. Até a próxima.